Olá, meus amigos queridos, como vão vocês? Tudo bem? Estamos aqui mais uma vez em São Bartolomeu de Minas. Muita chuva, gente, muita chuva mesmo. Mas isso é bênção de Deus também na nossa vida, né? A água nunca é demais. Às vezes sim, né? Às vezes sim, dependendo da maneira que essa água cai e da maneira como as pessoas vivem, pode se tornar inviável. Como quem mora, por exemplo, na beira de barranco, em cidades grandes, pode acontecer de ser ruim. Mas aqui não, está sendo bom. Deus nos abençoou que viemos com chuva, mas agora o tempo está uma beleza. E nós estamos subindo aqui, eu e Madalena. Oi. Subindo ali para a casa de um amigo da gente. Ali vem a Madalena. Oi, gente. Nós estávamos até agora trabalhando, ajudando na torrefação de café. Guardando embalagens. Guardando embalagens e o que mais? Pesando, né? É, separando. Tá, e aqui? Estocando. Nós vamos aí. Olha os cachorros, que beleza, ó. Aí, ó. Aí. Aí, como é que eles são, ó. Ah, gente, por falar nisso, daqueles 7 cachorrinhos que eles doaram, ficou um aqui, que por sinal foi o que a Madalena mais gostou. Aí. E eles vêm aqui, ó. Gostam da gente, aí. Olha lá. Ah, olha lá o dengue. Opa, tem uma ali mais. Como sempre, na roça. Essas, sei lá, aquele lá deitado, ó. Olha, olha que charme. Lá deitado, ó. Quem vê assim tá bravo, ó. Você tá bravo nada, rapaz. Lá deitado? Mas que folga, hein? Que folga, hein? Ih, que folga. Que foi? Vamos lá, vamos subir. Tem mais um aqui. Mais outro ali. Tira uma goiaba pra mim. As galinhas já estão quase indo dormir. De novo. Aqui, nós passamos aqui da outra vez, ó. E Madalena falou pra mim, bem, tira uma goiaba pra mim. Olha que beleza as goiabas, gente. Deixa eu ver se eu consigo mostrar uma que eu tô vendo ali em cima. Deixa eu... Olha lá, ó. Espantou a galinha, tadinha. As goiabas ali, que beleza. E agora é época de goiaba, então nós vamos comer bastante goiaba. Dá, ela, a mulher fez um suco pra nós ali fora de série. Vamos ali na frente, bem que eu pego lá que é mais fácil. Será? Lá tem um buraco. Não, eu subo lá e pego. Quando a gente ama uma pessoa, a gente faz qualquer coisa por ela. Ah, que beleza de planta, gente. Quem conhece essa flor? Eu não conheço. Portanto, vou ficar devendo a informação dessa flor. Deixa eu continuar aqui. Aqui eu gravei, ó. Caminho para o casarão. É, descendo aqui, onde estão aquelas galinhas, o caminho lá para o casarão, que depois sobe ali no meio do mato, vai lá naquele barranco lá, onde está sendo iniciada a casa de um amigo nosso. Mas devido à chuva, teve que parar. Aquele galo bonito daquela vez, quem lembra? Olha ele aqui, ó. Que belo galo, ó. Desconfiado que só ele. Nós estamos na época das orquídeas. Orquídeas. Eis ali algumas para que vocês tenham noção. Que beleza. Na árvore tem outras. Mais uma lá. Isso aqui é tão natural, gente, que eu nem estranho mais, viu? Teve um tempo que eu estranhava. Agora eu não estranho mais, não. Ô galinho, tudo bem? Tudo bem? Dá uma boa noite pra mim aqui, já são quase 6 horas, vai? Que beleza, ó. Vem em casa, hein? Olha que lindo, gente. Olha que lindo. Tem mais 2 ali em cima. Solta.
Vamos lá? Está escurecendo, mas está muito agradável aqui, gente. Muito gostoso mesmo. Aliás, o ambiente da roça é sempre uma benção, né? Tem mais dois aqui, ó. Quem vê assim, eles são tão bravos, né? Esses aqui não são. Não são daqueles que atacam, sabe? Olha que beleza, ó. Olha que bonito, ó. Bom, vamos voltar pra cá. Aqui nós vamos guardar nossas coisas. Alguém roçou aqui hoje, né, Ben? Olha que coisa mais linda. Um amigo nosso estava roçando aqui, gente, porque agora, devido à chuva, fica mais fácil passar a roçadeira, né? Nós chegamos e não tinha sido roçado. Aqui a prova tá aqui, ó. Olha o cheiro de mentrasto. Mentrasto é essa planta aqui. Deixa eu ver se eu acho uma aqui em pé para te falar. Tem uma aqui, ó. Mentrasto é essa planta aqui, ó. E faz chá para tirar cólica de bebês. Esse é o mentrasto. Cortou tudo. Mas tá um cheiro gostoso. Ele cheira bem gostoso. Deixa eu vou me aproximando devagar. Como tá escuro, tem que vir devagar para vocês verem. Olha que beleza. E pelo que eu estou vendo, ela já tem alguns dias aberto, porque estão começando a perder aquele vigor as flores, sabe? Tem outro aqui, ó. Caixinha aqui, ó. Que coisa mais linda que Deus tem colocado para que nossos olhos abençoados possam contemplar. Do outro lado, eu encontrei esse pé de urucum. Olha como que ele está carregado. Que coisa mais graciosa. Desde criança eu aprendi através da minha avó, depois passou pela minha mãe. E hoje a Madalena também gosta, felizmente, de urucum. A gente chama também de colorau, né? Devido às chuvas, gente, nós observamos que aqui na roça eles passam uma certa dificuldade, porque a terra começa a desbarrancar, que eu estou dando um exemplo disso aqui, ó. Começa a desbarrancar e eles passam um certo aperto para manter isso aqui em ordem. Melhorou a imagem, né? Aqui, ó. Devido às chuvas, começa a desbarrancar, então tem que vir e fazer um socorro, mas não deu tempo. Muita chuva que Deus tem mandado para nós aqui na roça. Mais um pé de urucum aqui, por sinal, muito carregado mesmo. Deixa eu andar aqui um pouquinho, porque na roça qualquer coisa que a gente vê, a gente se agrada, não é verdade? Bom, pelo menos eu sou assim, qualquer coisa que eu vejo, eu gosto. Por exemplo, aqui nós temos o quê? Um pé de mamona. Quanto tempo faz que eu não chego próximo de um pé de mamona? Faz muito tempo. Então o fato de eu estar aqui próximo desse pé de mamona já me faz bem. Como passou o rapaz cortando, Deus me deu a graça de diferenciar até o cheiro da mamona cortada. Como eu estava falando naquela hora, do pé de mentraço cortado. E olha a benção ali, ó. Olha que coisa mais linda. Hoje é sábado, que a gente chama sábado de carnaval. Eu estou aqui na roça, bem tranquilo. Sei que muitos de vocês não irão pular carnaval. Vão estar em casa com a família. Ah, se vocês pudessem estar aqui comigo. Para a gente junto conversar, trocar uma ideia, contemplar essa natureza maravilhosa. Estou passando aqui do lado de um secador de café. Mas o que eu quero mostrar é o seguinte, aquela mata ali embaixo. Olha, gente. Árvores que eles não tocam nessa mata, como eu disse para vocês no outro vídeo. A família Reis não toca no mato, né? No mato em geral. Segundo o que eles falaram, e eu acredito, muito mais de 100 anos. Aqui eles plantam bastante frutífera para os animais. Eu estava ali embaixo, eu vi aquele macaquinho, que eu conheço ele por sagui. Eu vi um lá embaixo. Como eu estava falando, eu não vi só um saguizinho, eu vi vários saguizinhos. Agora aqui é um dos terreiros de café
que eles usam para secar o café. Apesar que eles têm secadores e tudo mais, porém quando a safra dá uma boa safra, uma excelente safra, é aqui que eles trazem o café para deixar o café secando, sabe? Agora olha lá para cima, gente. Eu vou até fazer isso aqui para vocês terem uma noção. Café, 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 mais café. Lembra do Carlinhos? Pois então, é ele que é um dos proprietários daqui. Olha que coisa mais graciosa. Tá vendo esse pé de árvore aqui que eu tô focando? É um pé de guapuruvu. Como eles não vão mexer nesse pé de guapuruvu, isso vai crescer, vai dar o quê? Uns 15 metros de altura. Eu espero um dia poder filmá-lo nesse tamanho. E lá ainda continua a mata, né? Aqui agora tá, como eles estão em tempo de muita chuva, eles não estão nem mexendo. Não estão nem mantendo limpo, porque não adianta. É interessante, eles cortam hoje e amanhã já tá tudo grande de novo. De novo. Nossa, eu tomei um susto agora. Sem brincadeira nenhuma. Tá vendo isso aqui? Eu olhei muito rápido, se fosse uma cobra. Mas não é não, é uma corda. No mato a gente tem que tomar cuidado com tudo. Eu olhei muito rápido, tive a impressão que era uma cobra. Olha só, vou até mostrar. Olha. Como eu pensei que fosse uma cobra. Mas felizmente é uma corda. Quem conhece Napier? Eu conheço por Napier. Dá uma alimentação fantástica para o gado. Aqui, mais na pia. Passa aqui na picadeira, depois dá para o gado se alimentar, é uma beleza. E eu continuo andando aqui, agora eu estou sozinho, a Madalena está lá na casa, ela não veio comigo. Quer que eu seja sincero? Eu sinto a falta dela, gente. Sinto a falta dela. Não sei que flor que é essa, mas eu faço questão de mostrar. Que gracinha, ó. Tomara que não desfoque. Que belezinha, tá vendo? Olha só que florzinha linda que eu estou focando para vocês. Bom, agora continuando aqui, a Madalena aqui, ó. É. Olha a bota. Olha, olha, olha que belezinha. Linda. Mas também, né? Andando num lugar desse. No barro desse. Esse aqui é mais um terreiro, continuação daquele que eu mostrei para vocês aqui atrás, né? Continuação daquele terreiro ali. Que eles ultimamente, pelo visto, usaram. Porque eu tô vendo ali resto de café. Usaram e vão usar agora, né? É, a partir de maio começa a colheita. Isso aqui fica cheio. A prova que eles usaram está aqui, ó. Sobra de café. Na verdade, isso aqui não seria nem bem um... Posso nem falar só café, né, bem? Aqui tem bastante... sujeira, né? Mas é, o café estava aqui. Pauzinho. É. E ali, para quem gosta de banana... Um bananar. Então, bananar. Olha lá que beleza. E tem bananas mesmo. Você se lembra que eu e Madalena estava no meio do café aquele dia? Comendo bananas? Pois bem. Música.
Bem, vamos escutar o silêncio? Tem gente que se estressa com isso aqui, viu? Quem tá na cidade grande se estressa com esse silêncio. Escutar só o barulhinho dos grilos, perereca, as rãs, sapo. Só que agora só tem só grilo, bem. Tô quietinho aqui no mato escutando, só tem só grilo. Olha, pessoal, como que o Carlinhos é amante de abelha sem ferrão. Vou mostrar aqui, tem uma ali, como vocês estão vendo. Essa, né? É, eu não sei especificar, preta, porque eu sou bem ruimzinho nisso por enquanto. Outra aqui, ó. É que tem uma que se fala mirim, outra já tá aí, outra não sei das quantas. Então eu fico devendo. Aqui tem outra. E todas elas têm abelha, todas elas. E lá naquele cantinho tem outra. Olha lá, mais uma. Só aqui tem quatro. E Madalena tentando alcançar lá pra aqui, eu não sei. Eu quero pegar uma. Não, vai pegar não. Você pode matar sem querer, ô. Eu quero pegar uma pra mim mostrar pra você. Elas ficam voando aqui, ó. E você acha que é fácil pegar assim? Vamos lá, vamos descer. Criança, gente. Ah, eu ia na casa do meu avô no sítio e meu pai pegava uma folha de mamona, só que era daquela gigante. E a gente usava isso aqui como guarda-sol para andar na linha do trem até chegar no sítio. Só que ele pegava várias. Nem por ser grande ela ajudava. Então a gente pegava várias assim, ó, e dobrava e... Que chique! Olha só que tipo de sombrinha bonita, senhorita. Chique, né? Made in China, senhorita? Chique. É, tô vendo. Olha só que chique, essa sombrinha aí é diferente. Diferente da natureza. Só que você tem que usar ela assim. E assim ela quebra. É, assim, assim também não dá, né? Teria que ser assim, né? Não, mas assim não dá, fica esquisito. Vira do outro lado que você tava fazendo. Aí, aí já fica parecendo. Tá vendo? Pois é, gente, é isso aí. E não tem sol hoje, pessoal. Olha o tempo nublado, ó. Olha o tempo nublado. Então, olha lá que beleza. Mas ainda não, o sol não saiu hoje, só choveu. Só choveu. Madalena, qual é o nome dessa plantinha, dessas flores aqui? Você sabe o nome, não? Que bonitinha que também elas são, né? Tá parecendo aquele cravo, mas eu não sei se é. Que belezinha. Cravo defunto. Deixa eu fazer um foco melhor aqui. Olha a delicadeza, gente, dessa planta. Essa florzinha aqui. Mais fede, viu, pessoal? Ela não cheira muito legal, não. Bom, o que eu digo mau cheiro... Com certeza na natureza não é. Olha que ela belezinha. Tem um odor forte. E deve ser algum chamariz para algum inseto isso aí, né? É, com certeza sim. Vamos voltar. Tchum, voltou. Olá, meus queridos amigos que estão comigo juntamente com a Madalena nesse passeio. Eu gostaria de dizer o seguinte. Nós trouxemos... mais roupas para esse pessoal querido da roça. Dona Maria de Lourdes, a senhora tem uma mão nesse negócio, sabia? É, a senhora tem uma mão nesse negócio, a senhora tem nos ajudado para ajudarmos outros. Josemeire, tudo bem com você, querida? Eis aqui, ó, Madalena está separando ali o que nós vamos deixar na casa de uma pessoa muito querida. Por que que eu estou fazendo isso? Tem muita gente maldosa, gente, para dizer que nós estamos pedindo contribuição para ajudar as pessoas e vender no brechó pouco custa. Para evitar isso, estou registrando
A Madalena está tirando aqui para a gente já levar para a família do Carlinhos, para que ele então possa distribuir para aqueles que precisam. Enquanto Madalena separa, é bougainvillea, bougainvillea, essa planta aqui, chamada primavera, de encher os olhos, né? De encher os olhos, olha que beleza. E eu gosto, viu? Gosto, mas gosto mesmo. E aqui tem mais um pouco. Se bem que está um pouco escuro já. Já são mais de 5 horas. Então, pode ser que a imagem esteja um pouco apagada, né? Vamos retornando aqui. Vamos voltando para isso aqui. Nós vamos então separar e vamos levar. E as duas plantinhas. Ah, outra coisa. A Madalena acabou de colocar ali no chão essas duas mudas de palmeira imperial que eu peguei a semente, carinhosamente plantei, e elas estão desse tamanhozinho. Elas vão para um lugar muito especial que depois eu vou mostrar. Ok? Espero agora que tenha tempo de mostrar. Ah, eu creio que sim. Certo, então? Agora eu vou ajudar minha esposa a carregar isso aqui, tá bom?